Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o CPF na Receita Federal. Eu não estou conseguindo receber o auxílio, Leandro. Então eu vou mostrar para vocês como atualizar o seu CPF no site da Receita Federal. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Ei, gente! Dê uma paradinha no vídeo aqui para vocês dar aquele like no vídeo aqui. Não se esqueça, dando like no vídeo vai ajudar muito o canal a crescer e eu poder ajudar vocês também, né, com a nossa comunidade de cartões de crédito, assuntos como esse e outros mais aqui no canal. Dê um like, se inscreva no canal, ative o sininho, coloca aí para receber as nossas informações, nossos vídeos diários aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Muitas pessoas me procurando que não estão conseguindo se cadastrar, né, no auxílio emergencial devido ao CPF estar dando falha ou coisa parecida, né? Você precisa entender se o seu CPF está regular junto à Receita Federal. Uma vez que o CPF está regular, você consegue então se cadastrar. Eu vou mostrar para vocês que é muito fácil, inclusive pelo aplicativo do celular. Você vai digitar o site da Receita Federal, tá certo? receita.fazenda.gov.br e você vai digitar neste campo comprovante situação cadastral do CPF. Então, neste caso, onde vocês estão vendo aí CPF, você vai digitar o seu CPF. Logo em seguida, o seu nascimento. E não sou um robô, logicamente, para poder registrar que você é você mesmo que está digitando. Logo em seguida, você vai consultar. E você vai observar se o seu CPF está regular ou não, conforme vai mostrar para vocês na tela do vídeo. E aí você vai ver então este relatório mostrando que meu CPF, vocês estão vendo aí a situação cadastral, regular. Então eu estaria apto a poder pedir o benefício porque meu CPF está regular, tá? E eu preencho os requisitos para solicitar então o auxílio emergencial. Logicamente que eu estou apenas ilustrando para vocês e falando aqui, eu, Leandro, não preencho requisitos para poder então receber os benefícios, mas estou mostrando para vocês entenderem como que funciona, tá certo? Vamos entender que no caso o CPF estaria irregular, ou seja, estaria com uma situação cadastral diferente do que apareceu aqui. Então o sistema iria pedir para vocês outros dados. Então ele pediria para vocês identificação do contribuinte, comprovante de naturalidade, filiação e data de nascimento como carteira de identidade, CPF, título de eleitor ou qualquer outro documento que comprove a existência da obrigatoriedade de alistamento eleitoral, pessoa entre 18 e 69 anos, seria então desta forma que você receberia essa informação e atualização do cadastro junto à Receita Federal. Feito isso, você estaria então apto a preencher, então, no caso, os dados do auxílio e solicitar, então, caso preencha os requisitos de ter o benefício, né, o auxílio emergencial, você poderia, então, porque seu CPF estaria, então, atualizado junto ao site da Receita, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo do vídeo para vocês o link para vocês entrarem direto e cadastrar, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No nosso quadro, as rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.